Fala, meu povo, tudo bem com vocês aí? Pessoal, tô soltando uma aguinha ali, ó. Soltando água ali pra completar as caixas agora. E tô indo lá tirar o maxixe também, né? Vamos fazer a primeira colheita do maxixe aí, né, Isabel? Não sabe rir, é? Acabou com a chia. Aí, tá bem de tardezinha agora, né? Amanhã nós vamos lá pra cidade. E aí eu vou tirar uns maxixes pra levar, pessoal, tá? Antes eu vou mostrar a mãe ali também, que ela tá tirando mamão. Aí fazer o cortadinho pra gente levar também, tá? Agora de manhã eu já fiz uns bolos, né, mais cedo. E mais tarde eu vou fazer só uns pão, pessoal. Hoje eu não vou fazer biscoito não, tá? Mas eu vou fazer uns pão mais tarde aí ainda. Não é não, Isabel? Aí tem uns ovos pra entregar lá também. Daqui a pouco eu vou buscar. Aí, pessoal. Hoje de manhã mais cedo eu tava limpando aqui, ó. Esse lugar é só pra vocês verem como é que tava. Tava só o mato. Ela puxou as ramas da batata aqui também. Já tá tendo bastante batata, pessoal. Eu vou tirar as ramas daqui e plantar lá embaixo. Lá perto da horta lá. Eu vou plantar um pouco lá com fé em Deus. Deixa eu ver se tá. Parece que tá meio embaçado aqui. Pronto, eu acho que a tela do celular tava meio suja aqui. Ficou meio embaçado. Ué, mãe, a senhora passou direto, não deu nem uma boa tarde? Boa tarde, pessoal! Tudo bem com vocês aí? Tô aqui com o cabelo hidratado, ó. É, isso, hidratação caseira. Tô aqui toda esticada aí. Aí. E aí, como é que vocês estão aí? Tudo bem? Mas aqui tá só na luta. Eu vou tirar uma mão ali pra fazer o cortadinho pra vender amanhã. Cortadinho de abóbora, de mamão. Silvio vai vender bolo. Isso aí. E o pão, né, Silvio? É isso aí. E o ovo. É completo, né, manhã? Né? Pois é. Pois é, pessoal. Vou ali moer o pé de mamão ali pra continuar fazendo cortado, né? É que os pés de mamão aqui não tá moendo mais, pessoal. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu vou ter que consertar a lona ali, ó. Tô indo soltar de novo, ó lá. Depois eu mostro pra vocês lá, tá? Amanhã começou a tirar aqui uns mamãozinhos. Os mamão que tava dando muito grande, pessoal. Bem graúdo mesmo. Porque aqui era o lugar das hortas, né? Como a gente tava molhando, aí tava dando bastante mamão grande. Aí depois que parou de mexer, mãe até fez dois canteiros aqui hoje, ó. Pra plantar uma cebolinha que tinha aqui mesmo. Tinha um alho poró também. Ela vai aproveitar aí. Replantar de novo, né? Aí igual eu tava falando, os pés de mamão tava muito carregado e tava dando bem grande, né? Porque tava molhando aqui. Aí depois que parou de molhar, isso começou a miudar, né? Não tá escapando mais mamão, não tá vingando mais, né? Aí tem esses dois pés aqui. Ali tem mais um, ó. Aqui lá também tá até carregadinho, ó. É do mamão comprido. E aqui pra cima tem um ali, pessoal. Não sei se vai dar pra vocês verem, ó. Mas tem um ali atrás, ó. Tá menorzinho também. Aí eu tava falando os pés de pocão, pessoal. Deu cada um, ó. Ó, eu vou, acho que é uma cadorna ali agora. Escutei só o barulho. Aí, ó. Tava carregado, pessoal. Aí... tinha umas bem grandonas mesmo. Essa aqui também não tá pequena não, mas tinha umas bem maiores que nós comemos esses dias. Aí, ó. Deu umas bem graúdas. Aqui tá até queimando o sol. Aí nesse pé daqui deu um pouco menor. Ele tá amarelando também. Eu não sei se é porque não molhou mais, né? Eu tava até acostumado com água. Esses aqui acho que... ó, nesse aqui só deu uma só. E aquele não deu nenhuma não. Agora aqui tem um, pessoal, que carregou. Deixa eu mostrar ali pra vocês verem. Olha, tá bem carregadinho, ó. Aquele dali quebrou um bocado das galhas, só que já parou de produzir já, ó. Quebrou um monte de galho que ele tava carregado muito mesmo. Aí quebrou um bocado das galhas dele lá. Aqui tem um pé de laranja também que tem umas duas. E agora aqui tem um que tá bem carregado, ó. Essas aqui são laranjas de imbigo. Olha aí como é que tá carregado, é. Aí eu tô tirando delas de eu fazer bolo, pessoal, né? Mas pra fazer bolo aqui de vez em quando que a gente chupa uma laranja, não é muito, não. Aí, ó. Aí tipo para fazer os bolos, né? Faço bolo de laranja também. Tem uns pés de limão ali que tá carregado de baixo. Depois é para ver se a gente tira também. Eu vou lá tirar o maxixe agora porque já tá escurecendo, né? Aí, me ajudando que vai tirar o maxixe hoje é essa daqui, ó. E Yasmin tá dormindo. E Peu tá na lida ali também, pessoal. Nem sei o que ela tá fazendo. Fazendo o quê? Tá enchendo o pote. Tá enchendo o pote dela. Ó, pessoal, hoje eu limpei esse milho aqui, ó. Tava cheio de matinho pequenininho. Aí eu limpei ele, ó, pra vocês verem como é que tá aí, ó. Aí tem algumas covas que falhou, né? Que eu plantei bem pertinho também. E que aí se perdesse algum, aí ficava uma parte, né? Aí dá pra valer a pena ainda. Mas alguma cova não nasceu ainda, não. Só que tem umas nascendo ainda. Aí pode ser que vai nascer, né? Mas tá aí, ó. Tem algumas falhazinhas, né? Que nem aqui mesmo tá falhado quase um metro, ó. Mas não tem problema não, porque eu plantei em umas partes que tá até perto. Aí eu já tô molhando essas duas mangueiras aqui, eu molhei elas hoje, ó.
Que aí daqui pra amanhã, com fé em Deus, eu vou plantar nas duas, ó. E vou deixar mais duas aqui de plantar depois, com mais uns dias, né? Com mais uma semana, ou duas eu vou plantar também. A abóbora que eu plantei, pessoal, aqui, ó, já tá nascendo. Essa primeira cova aqui pra vocês verem, ó, tá começando. Saí, ó, a paçoca apareceu aqui. Aí essa daqui, ó, como é que já tá. Aí as outras tá tudo nascido assim, ó. Só aquelas que eu plantei lá, que eu falei que foi a que o Lucas me deu, não nasceu ainda. Eu cavei uma cova ali, a semente não tava boa não, tava podre, né? Começou por descer. Aí eu não sei se vai nascer não. São quatro covas dela. Aqui tem uma, foi essa daqui. O cavaquei, a semente não tava prestando não. Olha essa daqui como já tá bacana, ó. Essa daqui daquela da que deu na horta que eu falei pra vocês, né? Aí, ó. Agora vamos atrás dos machixes aí, que já tá tendo bastante. Pessoal, eu tirei só uns dois pra leidinha ontem. Mas a gente vai fazer a primeira colheita mesmo hoje, né? Pegar firme aqui, né, não, Isabela? Aí, pessoal, essa quantidade que deu aí, ó, quase que não cabia na bacia, ué? Ainda bem que eles um segura o outro, né? A quantidade boa. Depois a gente vai tirar eles aqui, separar por dúzia, né? A gente costuma vender por dúzia aqui. A gente vai ver o preço direitinho, pessoal, que a gente não conferiu ainda, não. Mas a gente vende assim por dúzia, né, geralmente, tá bom? Aí nós vamos ajeitar eles depois pra levar pra rua amanhã. Café. Boa noite, Pel. Boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês aí? Tô aqui fazendo um cafezinho pra nós. Aí, eu não tava querendo que eu gravasse, que não, isso tá só bagunça. Tá bagunçado. O café hoje saiu, foi doce. Eu queria mais gosto, mas não saiu não. Aí, cafezinho da hora aí, pessoal. Quem é que gosta de café doce? Eu gosto de todo jeito, doce, margando. Tem hora que eu tô com vontade de tomar mais doce, né? Ela acabou de acender o fogo aqui, pessoal. Hoje, né, tá todo mundo nas correrias, né? Deixa eu iluminar aqui pra ver se fica mais... Mas claro. Eu não gosto que clareia o olho dela. Né, Pio? Ó, não dá não. Pois é, pessoal, né? Tá tudo na correria aqui hoje, né? É. Aí agora que tá acendendo fogo, pra esquentar água e tomar banho ainda, né, Pio? Tomar banho, pra levantar banho frio, pra vender coisa na rua. Desse jeito aí. Aí tomar um pequeno cafezinho agora, né? Vocês aceitam? Tá convidado pra tomar o café. Bora, bora. Ué, mãe, tá parecendo que pintou até o cabelo. Tá pretinho? Tá pretinho? Não tá pra nada. Ontem eu passei, né? Mas nem pra passar café. Não, tá pretinho que só. Aí, pessoal, amanhã agora vai, diz que vai enxaguar o cabelo, né, manhã? É, pessoal, fazer já dei a minha hidratação, né, agora eu vou enxaguar. Aí, daqui a pouco ela vai cortar uma mão, aí agora nós vamos tomar um cafezinho que eu já trouxe pra cá. Pois é, cadê o bolo? Cadê o bolo? Tá lá dentro. Cadê o biscoito? O biscoito eu não fiz hoje, não. Damou, né, pessoal, é. Ditado assim, tem que ter um cafezinho com... Pois é. Um bolo, biscoito. O da lata acabou, fiz biscoito doce. Olha, mas você não gosta? Mostrou o machixe aqui, da lavoura. Olha, colheita boa aí, graças a Deus. Ô, mãe, depois nós vamos tirar uns e fazer um vídeo aí, fazer um cortadinho, né, no machixe.
Comprar carne, né, pessoal? A carninha seca. É bom. Olha lá, a outra acordou, tá? Ih, a outra já tá conversando. Tá nós fazendo um machixinho aqui, ó, da hora. Daquele jeito. Pois é, vamos lá. Cadê o café? Aí. Tá, você acordou de bom humor, hein? Fala boa noite, povo. Você acordou de bom humor hoje, hein? Essa hora. Acabou de dormir, já acordou. Dá tchau pro povo aqui, ó. Mas não tem mais de uma hora, não tem? Agora nós vamos ajeitar as coisas, né? Pra levar pra rua amanhã pra vender. E vai encerrar o vídeo por aqui. Vai, fala. Então, pessoal, é o que eu falou mesmo, né? Tá, tá apoiando. Agora eu tô apoiando o Pedro. Agora, pessoal, eu vou, tô tomando um cafezinho aqui, ó. Aí vou lavar a cabeça. Depois vou cortar o mamão. Você queria cortar a caixa. E uma abóbora ali, ó. Pra fazer o cortar e pra levar pra rua pra vender amanhã. E que Deus abençoe vocês aí. Nós tá muito feliz que ele tá caindo é muita água, viu? Não é? A riqueza nossa aqui é a água. Graças a riqueza nossa chegou, né, Silvio? Pois é, graças a Deus. Agradecer a todos aí, né, que assistem o canal. Todo mundo que ajudou e tá ajudando, todo mundo, né? Que ajudou e tá ajudando. Que Deus abençoe vocês mesmo, ó, de coração. Quem querer vir aqui comer um almoço aí mais nós, pode vir. Agora tem machixe. Agora vem comer machixe agora. Agora tem machixe. Agora tem machixe, pessoal. Daqui uns dias vai ter muita coisa. E vai boca, ter galinha. Vai ter melancia, vai ter pelo menos ovo, né? É ovo. A galinha tem não, tá vendo? A galinha não, pois é ovo. É ovo. Vocês vêm aí, ó, pra nós fazer uma almoção da hora aí. Fala é nisso aí, nós tá esperando uma amiga nossa aqui, viu? É. Que é de... Eu esqueci o nome da cidade que ela mora. Será que conversa mais com ela? Mas é a senhora. Esquece. Tapetinga, parece? Não. Tapetinga, não. É de Minas. Ela é de Minas. Tá esquecendo o lugar da... Ô, meu pai, esqueci o nome do lugar, meu pessoal, agora. Mas fala o nome dela, é Grécia. É Grécia. Ela vai vir aí, ó. Vai pra passar uns dias, né, mas nós... Pra passar uns dias que mais nós. Nós vamos fazer um bocado de vídeo aí, ó. Contar história aí pra nós ir até não querer mais, viu? Eu já ouvi. Eu esqueci o nome do lugar que ela vem. Perto de Conquista, moço. Acho que é. É da Bahia ou é de? É na Bahia, acho que é Tia Fotona, parece. Tia Fotona é Minas, mãe. É de Minas. É Minas, não é pra cá, é de Conquista, meu pai. Não, mas ela era daí, não era não? Mas ela mora em Minas agora. Meu pai, ô pessoal, eu me esqueci o nome do lugar. Eu também esqueci. Mas ela vai chegar aí e ela vai falar de onde é, viu? É. Vai passar um vídeo mais nós aí. Ela conheceu nós através do canal também, pessoal, né? Ela falou que tinha muita vontade de vir aqui. Ela pegou meu contato, depois eu passei de manhã e ela conversa com a manhã. Pode dizer todo dia, né, manhã? É, quase todo dia. Direto, quase todo dia conversa. Tá lá aí uma ela... alegria doida pra vir logo. É, já comprou até a passagem já de vir. Nós estamos aguardando aí no fim do mês e com fé em Deus ela tá chegando aí. É, quando ela chegar aí, nós vamos contar muito caos aí, viu? Fazer uns vídeos. Dá risada. É. Vocês aí assistindo nós, hein? Pois é, pessoal. Então, que Deus abençoe todos vocês aí, viu? Até o próximo vídeo. Não esqueça de se inscrever e deixar o like aí também, né? Se puder compartilhar, vai ser bom demais, né, Pio? Ah, porque eu já ia falar, mas ele falou, né? Aí. Valeu, pessoal. Fiquem todos com Deus. Tchau. Dá tchau, Yasmin. Dá tchau. Dá tchau. Tá com preguiça, acordou agora. Yasmin não quer nada.